continuar aqui na trilha para encontrar a parte de baixo da Cachoeira Imperatriz. Mas ali no fundo nós temos a Cachoeira da Véu de Noiva. Tá ali, eu não consigo vê-la aqui no celular, mas tá lá. Vocês devem estar vendo aí, a galerinha tá ali, ó, andando. E bora lá. E bora lá, bora pra trilha. Bora subindo. Chegando na Imperatriz. Tem ó, a primeira queda aqui. E lá a cachoeira lá atrás. Tá um pouco claro. Deixa eu descer aqui. Olha lá que lindo. Vamos lá, chegar lá perto dela. Tomar aquele banho de cachoeira agora. Que a gente merece, não é? Os últimos degraus da trilha. E aquela vista que a gente prometeu pra vocês. Olha lá. Cachoeira da Imperatriz. Embaixo da Cachoeira da Imperatriz. Tá aí pra vocês. Olha lá pra cima, quanto tem de cachoeira. Dizem que tem 80 metros. Fora aqueles 50 que a gente conheceu no último vídeo que eu tinha feito. Saca só. Aquele visual. Tá aí, Cachoeira da Imperatriz. I'm always with you in my head.